aprenda a editar seus vídeos se até o mar tava completo em um dia no curso de edição de vídeo com os irmãos Biologa! Aí, Ricardo, eis que surge um jogo do nada chamado Black Myth Wukong. Isso aí, isso mesmo. Parece que a gente tá provocando, mas o protagonista é o quê, Rodrigo? Macaco! Aí que vem, finalmente, a gota d'água. Quando alguns protegiam o Halo Infinite... Olha o macaco! Tá bom, é isso mesmo, já a gente quebrando o palco aquilo ali. Era gráfico de geração retrasada. Eis que surge um jogo impressionante onde o protagonista é o macaco. Macaco! A p*** do macaco! Aí você vê esse macaco e o macaco do reino e fala... Complicou. É um relaxo ou não é um relaxo? É aí que você vê algo que você pensa... Meu Deus, que impressionante! E não vem com papo! Que o do Halo é um personagem coadjuvante, não precisa ser tão bem feito. Todos os personagens desse jogo, que são 13 minutos, que impressionam, são incrivelmente detalhados. É pelinho, é bigodinho, é sobrancelha, enquanto essa bosta parece uma máscara de festa de criança! Exatamente, é uma coisa, o pessoal ainda deixou claro se vai ser para a próxima geração, o que me parece óbvio. Teve gente falando que parece que vai ser multiplataforma também. Lógico que aí ele vai ter downgrade se for plataformas menores. Mas o que a gente está falando agora, o que a gente quer ver é o como será a próxima geração. Isso aqui sim nos impressiona e fala, quero daí para melhor. É isso que você vê e fala, eu quero jogar esse jogo, eu quero comprar, onde que isso aí tá jogando? Tá rodando no quê? No PS5, no Xbox, Series X? Eu compro o videogame na hora quando eu vejo isso. Agora vocês entendem porque quando você vê o Halo Infinite... Você fala, puta que merda! Torço eu para que seja para todas as gerações, para Xbox, para PlayStation, para computador, porque é impressionante, é realmente um jogo que eu vi o gameplay e falei, mano, olha isso, todos os personagens, quando ele tá lutando com aquele lobo, cheio de pelo, o negócio, ele é meio que uma mistura de God of War, com um pouco de Sekiro, com um pouco de Dark Souls. É aquelas cenas épicas que mostrou, tipo Dragon Balls, cara, que o pessoal falou que é inspirado, parece um pouco também na cultura, né? Dá pra ver aí? Aquele Rei Macaco. Isso. Então tem uma cena que ele tá andando em cima da nuvenzinha, mano, e um dragão na frente. É lindo demais, velho. Quando ele tá junto com um gigante, aquela coisa bem God of War, andando em cima de um gigante. Cara, impressionante. E tem um momento também que ele tá na nuvem, no céu, tretando com uma horda de maluco, aquilo ali é totalmente Dynasty Wars. Antes que os chatos venham falar, não é só gráfico. Jogamos, exatamente, não jogamos. O seu... Jogo é legal. Ô, seu c***! Se gráfico não importa, por que você quer uma nova geração? Se você vê isso daí, você fala, eu quero nem que seja pra ver. Tirando o fato de, pra mim, tem que ter gráfico foda, o jogo parece legal pra cacete. Incrível, é uma mistura de todos os jogos divertidos. Parece ser mundo aberto, porradaria, coisa gigante, tretas incríveis. Eu duvido que alguém olhe esse jogo e fale, não quero jogar. O cara vira uma mosca, um inseto sai voando. Aquela imagem incrível de você ver. Gente, é isso que todo mundo quer ver pra nova geração. Se falar que isso aí vai ter no Xbox Series X, eu compro agora. Agora, eu torço para que seja para os dois, para todo mundo poder jogar um jogo desse. Incrível, estou feliz finalmente que é um gameplay, é real. Só não sabemos para que vai rodar. Não. Agora eu acho que os cachistas chatos pra cacete, que não conseguem admitir que o Halo é ruim, sabe a resposta deles? Vai ver o jogo do PlayStation. Eu não quero isso. Eu quero que você fale, o Halo é uma merda. Tão ruim que tá tendo boatos que vai ser cancelado! Nossa, aí, meu amigo! Halo Infinite, entenda uma coisa. Eu quero o Halo Infinite igual esse personagem aqui. Eu quero gráfico igual esse jogo chamado Black Myth.
Isso eu aposto que hoje os fãs de games estão comemorando, implorando para que esse jogo seja lançado logo. O mais incrível, parece que o jogo está muito avançado, mostrou muita coisa e já está no meu número 1, jogo mais desejado da nova geração. O reino está tão ruim que até os macacos já estão fazendo boicote contra. Halo Infinite não.